Fica parada aí na bola pra me tirar uma foto você na bola. Aí. É porque a gente tá podre. É do moleque dela, tá vendo? Um pedaço do dinheiro, um pedaço do tal. Eita, Lelê. Oi? Agora para de novo, para. Olha pra cá, Ju. A mesa virou sapateiro. Olha pra cá, Ju. Os meninos e louva, ter cigarros, café, moço, sapos e bisão, os